E aí, gente? Hi guys. Voltamos. We're back again. E eu quero entrar num assunto um, um pouco que talvez vai é, é, ofender um pouco a sua mente. I'd like to talk about something that might offend your mind a little. Porque a respeito da intimidade com Jesus, a gente foi ensinado muita, assim, muitas coisas nos foram ensinadas. Because when it comes to the intimacy with Jesus, a lot of things were taught to us. E há um ensino muito muito uh, enfático, principalmente nas igrejas mais tradicionais, And a very teaching, in the more uh, é que essas igrejas, elas meio que rejeitam qualquer tipo de manifestação sobrenatural da voz de Deus. Well, especially when these kind of churches that would reject any supernatural manifestation of the voice of God. Isso é muito comum entre os presbiterianos, por exemplo. This is very common in the midst of the presbyterians, for example. E é uma uma um conceito de que se você quer ouvir a Deus. And it's this concept of if you want to hear God, vale a Bíblia. You have to read the Bible. É tipo isso. É tipo assim, Deus eles colocam a, o falar de Deus nos dias de hoje totalmente restrito a os escritos bíblicos. They limit the voice of God, the communication of God, only to the scriptures. E aí eu quero ler um texto com você do relato de um relato do um livro de Atos para a gente poder conversar um pouquinho sobre isso. And first, to talk about this a little more, we want to read from a scripture in the book of Acts. Yeah. Capítulo 10. 10. A gente vai ler do versículo 1 em diante. Eu vou ler uma porçãozinha aqui depois o Daniel lê tudo também, tá bom? Então vai, eu vou ler a partir do versículo 1 mesmo. Havia em Cesareia um homem chamado Cornélio, centurião do regimento conhecido como Italiano. Ele e toda a sua família eram piedosos e tementes a Deus, dava muitas esmolas ao povo e orava continuamente a Deus. Certo dia, por volta das três horas da tarde, ele teve uma visão, viu claramente um anjo de Deus que se aproximava dele e dizia, Cornélio, e atemorizado, Cornélio olhou para ele e perguntou, que é, Senhor? O anjo respondeu. Suas orações e esmolas subiram como oferta memorial diante de Deus. Agora mande alguns homens a Jope para trazerem um certo Simão, também conhecido por Pedro, que está hospedado na casa de Simão, curtidor de ouro, que fica perto do mar. Depois que o anjo, lhe falou, uh, uh, depois que, o anjo que lhe falou, se foi. Cornélio chamou dois dos seus servos e um soldado piedoso entre os seus auxiliares. E contando-lhes tudo o que tinha acontecido, enviou-os a Jope. no dia seguinte, por volta do meio-dia, quando eles viajavam e se aproximavam da cidade. Agora começa a parte interessante. Pedro subiu ao terraço para orar. Alright. We're gonna read um, the scripture in the book of Acts, chapter 10, verse 1 on. There, were, there was a certain man in Caesarea called Cornelius. a centurion of what was called to the italian regiment a devout man one who feared god with all his household and gave alms generously to all people and prayed to god always about the ninth hour of the day he saw clearly in a vision an angel of god coming and saying to him cornelius and he and when he observed him he was afraid and said what is it lord and he said to him, Your prayers and your alms have come up for a memorial before God. Now send men to Joppa, and send for Simon, whose surname is Peter. He is lodging with Simon, a tanner, whose house is by the sea. He will tell you what you must do. And when the angel who spoke to him had departed, Cornelius called two of his household servants and a devout soldier from among those who waited on him continually. So when he had explained all these things to them, he sent them to Joppa. The next day, as they went on their journey and drew near to the city, Peter, Peter went up to the housetop to pray about the sixth hour. Esse é o ponto que eu, que eu, que eu, que a gente vai começar a perceber um certo choque na nossa mente. And this is a point where we're going to um face a little bit of a shock in our minds. Deixa eu te dar um contexto bem rapidinho do que estava acontecendo nesse período. Let me give you a context Então, context of what was happening in this time. Nós estamos falando de uma igreja que começou recentemente. We're talking about a church that was just established. Que lá em Atos no capítulo 2 foi revestida com o poder do Espírito Santo. That in the chapter two of Acts they were they, the Holy Spirit came upon them. E os apóstolos e os discípulos estão pregando o evangelho. And the apostles and the disciples they were all preaching the gospel. Curando os enfermos. Healing the sick. Manifestando o sobrenatural. Manifesting the supernatural. Estão sendo perseguidos pelos, pelos judeus. But they were also being persecuted by the Jews. Uh, e eles eram meio que fora da lei nesse quesito religioso. And they were sort of out of the law it, when it comes to this religious aspect. Mas estavam crescendo, as pessoas estavam se convertendo. But they were growing super fast, people o were o giving their life to Jesus. Os sinais estavam acompanhando cada um deles. Signs were following all of them. Eles tinham uma doutrina, uma rotina de comer juntos, de, de compartilhar juntos. They had this habit, this doctrine of eating together, sharing everything mas tudo isso no contexto de jerusalém e região. mas isso só aconteceu isso foi limitado à região de jerusalém e algumas cidades ao redor de jerusalém pedro e os primeiros discípulos pregavam somente aos judeus peter and some of the first disciples they only preached to the jews they believed that the promise that had been made to jesus. Uh, a respeito do Spirit santo era exclusiva ainda a israel they believed that the promise given by jesus about the holy spirit was limited to the people of israel E aí, vamos ler o que aconteceu com Peter. Let's see what happened to Peter. Ele chega na casa desse, ele recebe a visita desse centurião, ele vai na verdade, é o seguinte, ele está preparando para ser visitado por Cornélio. And he's preparing he's getting everything ready so for Cornelius who's going to come and visit him. Na verdade, sem saber, ele estava se preparando. He was not really aware of it, but he was getting himself prepared. E a, a loucura é essa. Pedro então, ele sobe para orar no terraço da casa que ele estava hospedado. So Peter goes to the house, of the house he was e aí to pray, verso 10 tendo fome queria comer enquanto a refeição estava sendo preparada entrou em êxtase look at this verse 10 on the still in chapter 10 then he became very hungry and wanted to eat but while they made ready he fell into a trance e aí Pedro viu versículo 11 um céu aberto e algo semelhante a um grande lençol que descia a terra preso, preso pelas quatro pontas contendo toda a espécie de quadrúpedes, bem como de répteis da terra e aves, e aves do céu. Look at this, verse eleven, and, and he saw heaven opened, and an object like a great sheet, bound at the four corners, descending to him and let down to earth, and in, in this all corners, all kinds of four-footed animals of the earth, wild beasts, creeping things, and birds of the air were in it. E aí uma voz lhe disse. Pedro, levante-se, mate e coma. And a voice came to him saying, Rise, Peter. Kill and eat. Nós estamos falando de uma experiência espiritual de Pedro. We're talking about an experience that Peter had. E ele está tá tendo uma visão sobrenatural. And E de repente ele está vendo. Toda espécie, todas as espécies de animais and he sees all kinds of animals. e répteis e aves and and e também e aves do ar ele recebe um direcionamento dessa voz sobrenatural de que ele deveria matar e comer. And then a voice in this experience tells him to kill all these animals and eat it. Lembrando, Pedro está com fome. Remember that Peter's hungry. Então teoricamente ele deveria estar vendo ali uma oportunidade de saciar a sua fome. So he might be seeing in that in that case in that scenario an opportunity for him to fulfill his hunger, to mas, quench his hunger. Yeah, mas Pedro respondeu: de modo nenhum, Senhor, jamais comi algo impuro ou imundo. Look at this, verse 14. But Peter said, Not so, Lord, for I have never eaten anything common or unclean. Pedro reconheceu que aquela voz era de Jesus. Peter, he recognized that that voice came from God. And even though he recognized it was the Lord's voice, he said that he was not going to do it. Do you know why Peter said that he would not do it? Tava na because it was written in the Bible. Na Bíblia de Pedro estava escrito que aqueles animais eram proibidos de serem comidos. Se você lê uh, os livros de Levítico e Deuteronômio, read, um, Deuteronomy, você vai ver uma série de restrições alimentares impostas por Deus. Você vai ver diferentes restrições restrições alimentares que foram feitas por Deus. Para os judeus. For the Jews. Pedro era é judeu. Peter was a Jew. Então ele não ia comer aqueles animais. So he not eat those acontece que Jesus estava falando para ele comer. The thing is, God was telling him to eat it. E por que que Pedro não ia comer? So why would not Peter eat it? Porque estava escrito. Because it was written. Mateus, o que, que você está querendo dizer? Mateus, what's your point? Para o seu relacionamento de intimidade com Jesus. For your, um, relationship of intimacy with Jesus. Você vai ter que abrir mão de todo conhecimento prévio religioso que você já teve na sua vida. You're going to let go on all your religious knowledge you've had you have been introduced in your life. Sabe por quê? Do you know why? Porque Jesus estabeleceu algo que é de pessoa para pessoa porque jesus estabeleceu algo que vem de uma pessoa para outra não é mais baseado num escrito numa letra física que deve ser seguida através desses, dessas regras de comportamento mm -hmm. e tradições humanas this relationship is not limited to a bunch of rules and regulations written in a book e talvez você não esteja desenvolvendo uma intimidade com Jesus hoje. And maybe you're not developing, you're not growing in your intimacy with Jesus today, Porque não está escrito na Bíblia. Because it's not in the Bible. Mateus está falando para mim que a Bíblia é desnecessária? You, Mateus, are you saying that we don't need the Bible anymore? Não, não é isso que eu estou dizendo. No, that's not what I'm o que eu estou dizendo é para que você possa receber plenamente dessa intimidade com Jesus. What I'm saying is for you to receive fu fully this intimacy with Jesus. Nada pode estar acima do seu próprio relacionamento com Jesus de pessoa para pessoa. Nothing can be above your relationship with Jesus. Tal this relationship that's from the person to the other. Talvez isso seja um pouco chocante para você. This might may sound a, a little shocking for you. Mas aqui Jesus está falando para Pedro desobedecer à Bíblia. But in here God is telling Peter to Disobey the Bible. Ele está falando para Pedro comer algo que biblicamente era proibido. He said to Peter that he should eat something that was biblically biblically prohibited. Pedro deveria comer desses alimentos, Peter should eat those animals. mesmo que aqueles alimentos fossem teoricamente proibidos para aquele povo. He should have eaten it even though those those animals were prohibited to those people. Por quê? Why? porque jesus havia completado uma obra e, ele, e pedro não havia percebido ainda a mudança a partir da obra de jesus in this new covenant pedro ainda estava com a mentalidade e uma prática uma tradição antiga vivendo num período novo Peter Uh, Peter continued to have a habit, a tradition. He kept the tradition that was from the Old Covenant while living in a new moment, in the que, moment of the New Covenant. O que que eu falei vocês? What did I say a couple of classes ago for you? Nós não vamos descartar a we're not going to... We're not just... We're not going to ignore the Bible. Nós vamos aprender de uma vez por todas we're going to learn once and for all. Que não há limites nem mesmo bíblicos de experimentar Jesus. That there are no limits even in the Bible for you to experience Jesus. E que você vai ter que abrir mão dos seus conceitos prévios até de interpretação bíblica. And you're going to let go you're going to have to let go on your previous knowledge, even um your habits of interpretation of the Bible. para que Jesus possa trazer o verdadeiro significado do que está escrito, inclusive na Bíblia. So that Jesus may bring the true meaning of what is written in the Bible. Sabe por que, é que muitos cristãos não desenvolvem intimidade com Deus? Do you know why many Christians don't develop their their relationship with God? Porque eles leem coisas na Bíblia. Because they read some things in the Bible. E eles tiram conclusões erradas do que está escrito. And they interpret it wrong. Porque antes de lerem a Bíblia, Bible, eles não vão para Jesus. Jesus. Eles não desenvolvem intimidade com Jesus. In Jesus. Eu vou te dar um exemplo bem prático só para você entender o que eu estou falando. Primeira crônica 7. First Chronicle 7. É nessa passagem que fala sobre se o meu povo que se chama pelo meu nome, second se humilhar, crônica. é isso? É a segunda é, é, segunda Crônica 7. Não é a primeira Crônica, é a Segunda Crônica 7. Segunda Crônica 7, 14. Tem aquela, passa aquela famosa passagem. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e Porra. se voltar para mim, uh, se arrepender, eu vou... Eu vou livrar eles e tudo mais. Eu tô, a a terra e tal. Um, in, we have the verse from Second Chronicles 7:14. If my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and forgive their sin and heal their land. De que, que vai me adiantar ler isso daqui? What does it help if I read this Jesus without developing a intimacy with Jesus that's personal I'm going to start at this my people from the verse it's Brazil for example. And if these people the Brazil the Brazilians who are the people of God if they humble and pray, e eles buscarem a face de Deus e eles se afastarem dos maus caminhos aí Deus vai ouvir dos céus Only then God will hear from heaven. e aí vai perdoar o seu pecado and and then he'll forgive their e sin vai curar o Brasil and heal the land of Brazil. adiantou eu conhecer a Bíblia se não tiver intimidade com Jesus? não, sabe por quê? não, não porque, do you know why? porque é somente através da intimidade com Jesus, because it's only through intimacy with Jesus, que ele vai me revelar quem de fato é o povo dele, that he will reveal to me who are his people, como que nós acessamos o seu perdão, how do we access his forgiveness, o que que é de fato orar com Jesus, what fact o que que é buscar a face do meu Deus, what does it mean to seek his face? como que eu vou me afastar dos maus caminhos, And how am I turn from my ways? porque se eu não intimidade com Jesus a ponto de abrir mão de todos os meus conhecimentos passados. Because Jesus I'm knowledge. Eu vou estar apenas reproduzindo comportamentos religiosos. I'm only going to repeat or reproduce um, habits or behaviors that are religious. Voltemos para Atos 10. Let's go back to Acts 10. Tá lá Pedro que havia recebido uma promessa, mas que ele não havia entendido perfeitamente. We have peter that had received the promise that he was not really aware he didn't understand it fully. Você mesmo depois pode ir ali em Atos capítulo 1, a gente não vai ler, mas Jesus fala que eles seriam as suas testemunhas uh, em Jerusalém, Samaria, até os confins da Terra. Você pode ler no capítulo 1 do livro de they que eles the seriam as testemunhas de Deus em Jerusalém, em Samaria e até o fim da Terra. O problema é que eles só ficaram em Jerusalém. The problem was that they were only in Jerusalem. E eles acharam que a novidade de vida era só para aqueles que já eram judeus. And they thought that the newness um, of what they could live was only for the people of God, específicos para nação de Israel. Limited to the Israel, the people of Israel. Eles, Pedro, não havia entendido ainda que agora o Espírito Santo é a, renova a renovação, né? A, a, o perdão, a remissão dos pecados, era para todos aqueles que viessem a crer. Peter was not fully aware that the forgiveness of the sins, no relationship, was available for everybody who believed. E o que que Jesus fez com Pedro? And what did Jesus do with Peter? Ele mostra um lençol cheio de animais teoricamente impuros para Pedro. He brings the sheets full of animals that were impure in the eyes of Peter? E essa voz no versículo 15 vai dizer o seguinte: Não chame impuro ao que Deus purificou. Look at this. Look at. Let me go back to Acts 10. This voice turns back to him and says: What God has cleansed you must not call common. You must not call common again. Se Deus purificou, não chame isso de impuro. Look at this verse 15. If God has cleansed this, you must not call it coming. O que é ofensivo à sua mente? What's offensive to your mind? É que talvez você está tendo uma leitura bíblica que é antiquada. That maybe you're having an old-fashioned reading of the Bible. E aí Deus tá mandando você viver em novidade de vida quando você se considera pecador. And God is telling you to live this newness of life while you're still consider yourself to be a sinner deus está chamando para tomar uma cerveja mas você acha que isso é pecaminoso maybe god's telling you to drink a beer but you think this is sinful talvez deus está te direcionando para ir para um barzinho para sentar com aqueles amigos seus que são mundanos maybe god is leading you to a bar to sit with your friends that you called worldly mas é tudo isso é impuro na sua concepção evangélica. Mas Because of your Christian traditional mind, this is all impure. E aí você não desfruta disso. And then you don't delight yourself E você this. não brilha a sua luz onde as trevas estão. And then you don't shine your light where the darkness is. Ah, Mateus, você está levando as pessoas o pecado. Mateus, are you leading people into sinning? Não. Não. Eu estou relembrando cada uma, cada um de nós. I'm actually reminding all of us. Que há uma novidade de vida modelada por Jesus. That there's a newness of life that's modeled by Jesus. Extrapola as tradições humanas. That goes beyond the human traditions. Jesus era justamente a pessoa que veio, foi justamente a pessoa que veio para quebrar a tradição judaica. Jesus was the person who came to break the traditions of the Jew, the, the Jewish people. Veja, ele não veio para quebrar a lei. He didn't come to break the law. Ele cumpriu a lei. He fulfilled the law, mas ele quebrou a tradição judaica. But He broke all the Jewish traditions. Ele sentou com pecadores. He ate with the sinners. Ele comeu com publicanos. He prostituta se prostitute to Ele permitiu com que a prostituta se aproximasse dele. He left the woman with a bleeding issue that was considered to be impure in the Jewish tradition. She, he allowed her to touch him. Ele começa a quebrar as tradições, he starts breaking the traditions, para mostrar a genuína essência de quem Deus é. To show the, the, the very true essence of who God is. Você vai precisar abrir mão do seu conhecimento prévio bíblico. Para que você possa experimentar totalmente de quem Deus é. So that you may fully of who God is. Talvez o seu a sua zona de conforto seja não Deus só fala do que está na Bíblia. E quando Deus aparentemente disser algo que não está na Bíblia, o pior como foi em Pedro contradizendo o que ele conhecia por Bíblia. And what if God says something that's not in the Bible or even in a worse scenario? Look at the example of Peter says something that goes against what was previously written in the Bible. A aula de hoje é sobre você aprender a confiar plenamente em Jesus. This class today is for you to learn how to trust fully in Jesus. Ele quer ressignificar todo o seu conhecimento, inclusive bíblico, para que você não coloque nenhum tipo de limitação na expressão de Deus através de você. Eu sei que parece ofensivo. I know it sounds offensive. Eu sei que dá um pouco de medo falar um pouco dessas I coisas. King, Porque things. nós temos um apego gigantesco com a tal da Bíblia. Because we have an attachment. We have this, this sense that we're really attached to the Bible, the tradition of the Bible. Deixa eu só causar uma reflexão com você. Let me foster, let me create a, um, alinea thinking for you to have Se a Bíblia é essencial ou ela é indispensável para o desenvolvimento de intimidade com Deus If the Bible is essential it's it can't be replaced in your relationship with in your the development of the relationship with God Como que os discípulos serviam a Deus How did the disciples serve God Me respondi Can you answer me como que Paulo conseguiu pregar o Evangelho da Graça uh -huh. se não tinha Bíblia? How did Paul preach the Gospel of Grace if he didn't even have a Bible? Como que Felipe é trasladado de um lugar para outro depois de ter batizado um, um, um soldado da Etiópia? How, how did Philip? How, how was he transported from one place to another in a second after he baptized, baptized that Ethiopian guy? Ele, qual que é o conhecimento bíblico qual, qual que era o embasamento bíblico de Filipe para ele acontecer tudo isso Nós precisamos ultrapassar no nosso relacionamento com Jesus We need to go beyond in our relationship with Jesus Essas limitações Humanas. We need to go beyond all these human limitations. A Bíblia é importante? Is the Bible important? Demais. Very much Excelente so. Excelente instrumento que Deus nos concedeu. It's an excellent tool that God has given us. Mas ela não é essencial. But it's not essential. Sabe o que é essencial? You know what's essential? Você se render a Jesus. You're surrendering to Jesus. Você se expor ao Espírito Santo. Your exposure to the Holy Spirit. Você permitir e crer genuinamente a depender. Jesus your permission in your decision to fully depend on Jesus e é você crer que Jesus pode e vai falar com você It's when you believe that god will speak to you ainda que isso seja uma fala para ressignificar o que é que tá até mesmo escrito naquilo que você entende por ser a palavra de deus even though even when this voice comes to bring a new meaning of your understanding to the word of god Continuando o raciocínio, como é que a Bíblia seria indispensável e a única forma de nós desenvolvermos intimidade com Deus? Following that same line of thought, that how come the Bible is so essential and without it can't, we can't re, we can't develop a relationship with God? Como que as pessoas não uh, letradas conseguiriam desenvolver intimidade com Deus? How come the illiterate people? How can the illiterate people develop a a, a relationship of intimacy with Jesus? por exemplo For example. as pessoas que não falavam nem grego nem hebraico uh, na, nos tempos da, das cartas apostólicas in the times of the, apostle, the epistles, as pessoas que não falavam, nem falavam hebreu ou grego. Ou pelo menos eles não, não eram letrados, eles não liam nessas línguas. Ou eles eram, pelo menos, iliterados. Eles não podiam ler nessas línguas. Porque havia povos bárbaros sendo alcançados. Porque as pessoas fora dessas regiões, eles estavam sendo alcançados. Escravos, eles estavam se convertendo. Esclavos estavam dando suas vidas a Jesus. E agora, o cara não sabe ler nem em grego nem em hebraico, como que ele vai ter intimidade com Deus? E esse cara não sabe ler neither greek nor hebrew how, come, how will he develop his relationship e, with jesus e para prior, na história da igreja a gente a gente vai ver a bíblia ficando restrita a só um sacerdócio and, and to make it even worse um, we see in the history of church that the bible was limited just to the priests just to the people in positions você acha que durante esse período deus não falou com mais ninguém bible, então enquanto não, não houve o acesso à bíblia jesus não se manifestava às Pessoas. so when people didn't have access to the bible god and jesus would not manifest themselves to these people to his people até que alguém tenha traduzido a bíblia por exemplo para braile os surdos e os o, o os cegos eles não eles Oh, eles não, eles não conheciam a Bíblia, sei lá, os, os cegos, né, não conseguiam ler. For example, even like when the Bible was translated into the language where the blind people can read with the signs, so these people, the blinds, they would not hear the Lord before they could have access to that, Bible, Você, to con that Você consegue entender que a gente não pode reduzir o conhecimento de Deus a uma leitura bíblica? Can the understanding of God, the relationship with God, to a reading of the Bible? A gente precisa aprender a confiar no Espírito Santo. O Espírito Santo vai nos mostrar toda a verdade. Because he will show us all the truths. Inclusive o que está escrito na Bíblia. Including what's Nós vamos ler a Bíblia, we'll read the Bible, mas nós não vamos encaixotar Deus na Bíblia. Or we're not gonna, um, box Jesus or God into the Bible. Porque até mesmo com esse bí o conhecimento bíblico que nós devemos ter, Because even with this um, Bible knowledge that we need to have deve ser iniciado em Jesus. Even this knowledge needs to start in Jesus. Nós precisamos conhecer a Jesus. We need to get to know Jesus. Que nos mostrou o Pai, the Father e compartilhou esse conhecimento através do Espírito Santo. Also this knowledge through the Holy Spirit. Para que através dessa intimidade, so that through this intimacy, a Bíblia não seja um livro extremamente útil. The Bible will become Something that's useful for algo us. que traz vida, something that brings life, algo que de fato possa ser um instrumento de conversão e de trazer luz Something that would be an instrument, a tool of conversion that would bring light to others. Without intimacy with Jesus and with God and the Holy Spirit, the Bible is just a knife that's used to attack and threaten other people. E Daqui a pouquinho na próxima aula eu quero falar um pouquinho sobre a dependência de Jesus que nos leva a utilizar a Bíblia de maneira sábia. It's because that that's the reason that in the next class I want to talk about how we need to be dependent on Jesus so that we may use the Bible in a wise way. Eu te vejo já já. Ao sétimo Se você não tiver disposto a abrir mão de todo o seu conhecimento de toda a sua capacidade de se apresentar diante de Deus. If you're not willing to let go of your previous knowledge so that you can present yourself naked before God. De todas as referências que você pode dar of all the references you can give about yourself para poder conhecer Jesus. So that you may get to know Christ. Você não vai conseguir desenvolver intimidade com ele. You won't be able to develop your relationship with him. Porque impressionantemente, because impressively, Deus não está atrás de uma performance. God's not looking for a performance. Quando Deus olha para mim, Ele não está atrás de boas referências para que Ele possa me recompensar.